chegamos à mina. Isto é a caminhada da cova de vapor ao Seychelles. O Seychelles está lá embaixo e a cova de vapor é ali na outra ponta, ao pé de Lisboa. Desta vez trouxe este cão, porque o outro não estava em casa. Bem, ali atrás não se vê, não sei se se vê, mas está um morto com a polícia, morto, afogado, a pele toda desfeita. Consegui tirar duas ou três fotos, a gente depois fala. Agora vou dar aqui água ao cão, na mina, e até já.